Olá, guerreiro Steno! Beleza, galera? Bem, pessoal, vou mostrar para vocês aqui, ó, rapidinho, um vídeo bem curtinho para falar sobre a ascensão do clã. Tá? Quando o clã sobe de rank, tá? Ele tem direito a fazer uma ascensão, tá? Em cada ascensão, ele dá prêmio em Endo, tá certo lá, ó. Cerimônia de ascensão em progresso. Seu clã subiu de classe. Era classe 10, está classe 11 agora. Visite o altar de ascensão em seu dojo para jurar fidelidade e unir-se na caçada. O altar ficará ativo até 6, 8 do 6, né? 8 do 6 de 2021, 7h20 da noite. É porque a data é invertida aqui, né? Ah, John, não é invertido não. É invertido sim. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Que lá no altar ele vem com um horário. Entendeu? Aí tem um horário, parece que era 48 horas que ainda vai ficar lá. Pô, isso é bem bacana, cara. Aqui o Old Scuteno é um clã já antigo, tá? Mas faltava alguma coisa para poder upar. Acho que faltava mil pontos, cara. É porque teve alguma pesquisa que o clã não fez quando deveria ter feito, tá certo? Eu acho, inclusive, que é a Ignis, mas eu não tenho certeza, tá? Mas foi alguma coisa que deixou de fazer, então não deu para subir de ascensão, tá? Subir de rank, no caso, né? Vai para rank 11 agora. Então agora chegou, deixar para vocês aqui registrado aqui no nosso canal a ascensão do clã, tá? Nessa ascensão, meus amigos já falaram que ganha 11 mil Endo, 11 mil Endo, tá? Eu não sei, eu não lembro quanto que deu a ascensão para o nível 10. Eu não lembro, cara. Se você souber o que que dá ascensão para o nível 10, você, por favor, deixa para mim aí no comentário, porque eu não lembro. Até perguntei para os meus amigos, nem meu amigo Léo lembra. Meu amigo Luma, eles também não lembram quanto que dá, tá certo? No rank 10. Eu também não lembro. Se você lembrar, deixa para mim aí nos comentários. Beleza, meu amigo? Aí tem aqui, ó, aqui diz o tempo que tem. A cerimônia termina em 46 horas. Era 48, até diminuiu um pouco. Tá certo? Ou discutendo. Agora vai rank 11. Porra. Olha lá, 11 mil Endo. Tá, então eu suponho que a ascensão é do nível 10 foi 10 mil Endo. Eu suponho, não tenho certeza. Tá certo? Então agora aqui, ó. Comunicação, clã. Old Scuteno, rank 11, 11ª classe. Já subiu uma classe. Porra, bacana, hein? Até subir de classe de novo, 106 mil. 106 mil demora pra cacete, tá certo? Ainda vai demorar muito pra poder subir de clã, tá certo? Subir de classe. Inclusive, pessoal, clã Old Scuteno tem uma vaga em aberto, tá? Se você é um cara que joga, gosta de fazer long run, gosta de fazer essas maluquices que a gente faz aí no canal, que é, porra, fazer gara, botar gara aí multibilionária, essas coisas de doido aí, que só a gente mesmo fica fazendo, tá certo? Vem pra cá, junte-se a nós. Você gosta de fazer build, porra, você gosta de ter cartas boas na sua build, você bota forma nas coisas, nas armas, nos warframes, você gosta de fazer isso, gosta de compartilhar, temos uma vaga pendente, tá? Quiser participar, tá? PS4, não se esqueça disso. Só deixar uma mensagem aí para mim nos comentários, tá certo? Ou pode também me mandar aí pelo WhatsApp, que é 021 9 9 9293 5704. Beleza, galera? Então o vídeo foi esse. Muito obrigado pela sua audiência e fique atento e não se esqueça. Juntos nós somos mais fortes. Avante, Tiano.